hoje a gente veio nesse Starbucks aqui, que é um Starbucks um pouquinho diferente do que é um Starbucks. A gente veio no Starbucks Reserve. Seria um Starbucks, eu não sei a palavra que usar, não é mais chiquezinho, não é mais chique, não é mais sofisticado. Ele é um Starbucks reserva. Ele é um Starbucks com algumas especialidades. Essa semana eu tô produzindo um podcast sobre café. E dentro do podcast eu vou falar sobre as ondas de café. Na história recente do café, a gente está vendo algumas ondas, né? Que são alguns períodos que vêm e depois dão espaço para outros. Explicando muito, muito, muito basicamente, podemos considerar três ondas na história moderna do café. A primeira onda, que dominou boa parte do século XX, em que o café é um commodity muito barato e presente no dia a dia das pessoas em todas as classes sociais. A segunda onda, quando Starbucks e outras redes começam a oferecer mais que café, uma experiência de tomar café. E a terceira onda, quando temos o boom das cafeterias especializadas que oferecem café de alta qualidade. É quando vemos um aumento na preocupação pela compra justa e valorização das origens do café. Mas isso é bem resumido mesmo. Super recomendo você ouvir o podcast que produzi sobre esse tema, porque tá muito interessante. Nele eu explico como o café se tornou o café que conhecemos hoje, tipos de café e até respondo as principais perguntas sobre o café e ela, a cafeína. Se você ama café assim como eu, o podcast está imperdível. O link para o episódio está na descrição deste vídeo, mas você também encontra no site do meu podcast, levecast.com.br, e também no Spotify ou onde mais você ouve seus podcasts. Agora, voltando ao vídeo. E a quarta onda, essa onda que a gente está vendo agora, é quando as grandes redes, ou seja, o Starbucks, a Costa na Europa, outras redes de café, elas estão tentando, não é imitar, mas elas estão tentando pegar elementos da terceira onda, daqueles cafés menores, aqueles cafés locais, trazer uma experiência mais intimista para as pessoas, não aquela experiência de rede que acaba virando uma experiência de fast food de café. A primeira diferença que você nota nesse Starbucks está nas prateleiras. Ok, quase toda a loja do Starbucks oferece aqueles apetrechos de café que sempre queremos comprar. Mas aqui você encontra artigos exclusivos, que acabam fazendo às vezes de souvenirs. Eu me vejo daqui a 5 anos recebendo gente em casa e falando: "Ah, essa xícara? Então, compramos no Starbucks Reserve." Não, não no Starbucks, no Reserve. Brincadeirinha. Mas a verdade é que eu queria comprar tudo mesmo. Então, para se adaptar a essa nova onda, o Starbucks criou o Starbucks Reserve. Ainda são poucas lojas no mundo. Essa daqui é a única em Toronto. Se eu não me engano, tem mais duas no Canadá, mas essa é a única de Toronto. E a ideia é uma rede grande fazer um ambiente como se fosse um café local. Então ele traz mais cafés especializados, ele tem formas diferenciadas de fazer o café. Então, além do café filtrado normal ou café expresso que você pega, tem esse outro tipo de café que a gente pediu hoje, que só tem poucas máquinas em poucos Starbucks. Decidimos então experimentar o café feito pelo método Clover, nessa máquina aqui. O processo é parecido com o de uma prensa francesa, porque também é feito por imersão, mas vai muito além disso. O barista coloca o café já moído em um compartimento superior da máquina, onde há uma espécie de prensa ao contrário. Funciona como um elevador que vai mergulhar o pó na água quente. E a prensa sobe novamente, criando um vácuo que suga o café através de um filtro. É interessante de se ver. Curiosidade. Essa máquina, com valor de aproximadamente 11 mil dólares, foi desenvolvida por engenheiros da Universidade de Stanford, mas a empresa foi comprada pelo Starbucks. Então, para poder experimentar um café feito pelo método Clover, você tem que ir a um Starbucks que o tenha ou a uma das poucas cafeterias que compraram antes da venda. Mas eu vou falar a verdade, a impressão que eu tive é que
não é um café local. Primeiro que ele é grande, ele é bem grande. Aliás, eu arrisco dizer que é um dos maiores Starbucks que eu já fui. E se a ideia é fazer algo mais especializado, eu acho que ele deveria ser um menor, ou pelo menos um ambiente mais aconchegante. Aqui tem música alta, tem muita gente. Eu acho que é um pouco diferente do... Eu diria que aqui é um Starbucks um pouco mais pretensioso. Não pretensioso da parte ruim da palavra, do sentido negativo da palavra, mas é um Starbucks que pretende trazer uma experiência melhor para você. Mas eu quero saber do café, né? Se o café entrega o que eles estão me oferecendo. Até o copo é chique, olha só que bonito o copo, preto. A gente pediu dois cafés diferentes para experimentar. Eles servem por números. Esse aqui é o número 21, esse é o número 20. E pelo que eu entendi, esse é o Dark Roast, ou seja, ele tem uma torra mais escura, então ele tem aquele sabor mais forte. O menu era bem interessante e claro que escolhemos o café do Brasil, mas tinha acabado. Experimentar pela torra mais leve. Ele lembra um pouco Verona. Verona é um das cafés da... que é dark. Não, ele é mais forte que um café normal. Apesar dele não ser dark roast, ele já lembra um café bem mais forte do que um café normal. Então eu imagino que o dark roast vai ser bem... um pouco mais. Não tem muita diferença, não. Você sente um pouquinho mais amargo no final. Esse daqui você sente um café bem forte mesmo. Você sente... apesar dele ser uma torra mais clara que essa, já é uma torra mais escura do que um café normal. E esse daqui ainda é mais intenso. Gostei dos dois. Enfim, como eu disse, o Starbucks Reserve está longe de oferecer uma experiência intimista de cafeterias especializadas. Mas sem dúvida nenhuma, é diferente de outras lojas da rede e vale a pena a visita. Seja para explorar grãos que vendem apenas aqui ou métodos curiosos de passar o café, qualquer amante do café ficaria satisfeito. E sabe outra coisa que amantes do café irão adorar? Meu podcast sobre o café. Acesse o link na descrição deste vídeo ou então vai lá na página levecast.com.br ou então procure-o no Spotify. Fiz com muito carinho para você.